Oi, meus amores! Bem-vindos de volta para mais um vídeo nesse canal. No vídeo de hoje eu vou gravar para vocês nossas compras do mês no mercado. Faz tempo que eu não trago esse tipo de vídeo aqui pro canal, então hoje eu decidi que a gente vai gravar para vocês, tá bom? Hoje é sábado e a gente vai no Bem Barato, tá? Daí, quando a gente estiver saindo, quando chegar lá, eu mostro tudo pra vocês. Vou tentar gravar o máximo que eu conseguir. E quando a gente chegar em casa, eu gravo também pra vocês, tá bom? Nossa, meu cabelo tá maravilhoso, né? Enfim, deixe seu like se você ainda não deixou. Se inscreve se você for novo por aqui. Seja muito bem-vindo. E me segue no meu Instagram, que eu vou deixar passando aqui na tela pra vocês, tá bom? Então é isso. E bora lá pro vídeo. Gente, eu não sei vocês, mas eu não tenho o costume de fazer lista de supermercado. Já fiz, mas deu na mesma. O que a gente costuma fazer é... A gente entra no supermercado e vai de corredor por corredor, de seção por seção. E vai vendo o que falta aqui em casa e vai pegando. E não fica mais caro nem mais barato, fica a mesma coisa de fazer lista. Então, por isso que a gente não faz, não perde tempo fazendo lista. Você quer aparecer no vídeo também? Então, por isso que a gente não faz, tá? Não sei se vocês são assim, vocês também são assim ou vocês costumam fazer lista. A gente não tem esse costume. Mas enfim, bora lá. Gente, já terminamos as compras. Deu dois carrinhos, não sei nem se estão me ouvindo direito. E a gente já vai passar já. E daí eu gravo tudo pra vocês, tá? Na hora que for passar. Não consegui gravar muito aqui no mercado porque tá muito cheio. Tipo, a gente tá aqui tem umas 3 horas, mais ou menos. Gente, eu acabei de chegar em casa. Tem um ajudante aqui, ó. Tem mais sacolas? Depois eu mostro o resto pra vocês. Mas eu já coloquei algumas coisas aqui. E ignorem aquele leite, que aquele leite a gente já tinha. E eu vou mostrar pra vocês bem bonitinho tudo que a gente comprou, tá bom? Bom, então aqui tem mamão. Temos alho. Deixa eu tirar essas coisas aqui, que aí fica mais fácil pra mostrar. Aqui tem... Comprei batata doce. Pera. Isso aqui é mandioquinha. Aí aqui tem peito de frango. Mistura, né? Tem carnes pra fazer estrogonofe, carne cozida, enfim. Ó, compramos bastante carne. Aqui também é carne. Aqui é carne moída, ó. Aí... Comprei
um azeite. O Bernardo tá se divertindo aqui, olha isso, gente. Misericórdia. Comprei um azeite desse. Aqui tem miojo. Sucos. A gente comprou bastante suco, né? Geralmente eu compro da Tang, que eu gosto. Aqui tem duas bolachas Oreo. Dois macarrões desses de palitinho, que é os que eu mais gosto. Dois açúcares, ó. Aí aqui tem dois molhos de tomate, desse daqui, da Quero. Aí comprei mousselon do Bernardo. Eu uso esse daqui de multicereais, não resseca ele nem nada. É, bisnaguinha. Aqui, gente, ignora aquela bagunça ali atrás que eu vou arrumar. Ketchup, isso daqui é um molho que o Caio comprou, que eu não sei. É três em um, enfim. Esse salgadinho aqui, que a gente gosta. Tem um creme de leite, aqui é laranja. Que a gente comprou bastante laranja pra fazer suco pro Bernardo. É, comprei um Bombril. Esse Case Perfume. Comprei esse Case Perfume que eu uso pra passar no chão. É, esse Veja eu uso pra passar em superfície, tipo balcão, fogão, essas coisas. Aí compramos detergente, tem cinco detergentes. Comprei desse transparente e do vermelhinho ali atrás. É, amaciante, eu não comprava o Downy, mas eu comprei pra testar, porque minha mãe falou assim que é muito bom e que um pouquinho já rende bastante, então eu comprei. Água sanitária, tem duas pastas de dente, aqueles paninhos de pia, Gillette que o Caio comprou, tem esse sabonete aqui, ó, que eu comprei pro B, esse outro aqui também, e um álcool. Agora deixa eu mostrar o restante. Bom, gente, deixa eu dar continuidade. Aí compramos 2 litros de óleo, aqui, papel toalha, aqui tem... Besteira, só besteira, é bolacha, chocolate. Eita, caiu. Metade dessas bolachas é do Caio, porque ele leva pro trabalho. Então, aqui tem 2 bis. O bis é meu, que eu gosto. Ana Maria também é dele. Compramos duas águas de coco pro Bernardo. Esse bolo aqui, pra tomar café. Esse pompom aqui amassou inteirinho. Aqui, dó. Mais 2 molhos de tomate. Aí aqui também é chocolate. É, um requeijão. 2 mescal. Esses danoninhos aqui, ó. Eu comprei pro Bernardo. Que ele toma. Quem toma é ele. Aí aqui tem uma manteiga. É, mais uma cartela de danoninho. Que é desse daqui azulzinho com roxo. E uma de morango. Um creme de leite, 2 leite condensado. Compramos 2 desse feijão aqui, da Camil, que eu gosto. E arroz é esse daqui, ó, o namorado. Aí aqui tem essa Smirnoff, comprei essa verdinha pra experimentar. E essas aqui pro Dia das Mães, né? Tem 2 queijos ralados aqui, 2 lencinhos, comprei desse daqui, ó. Eu não sei se é bom, nunca usei, mas eu comprei pra testar. Aqui tem 2 pastas de dente. Uma que o Bernardo rasgou, né? 2 pastas de dente. Esse sabonetinho aqui pra ele, que tava na mão dele. Essa pomada aqui da Baby Med que eu uso nele. Comprei esses paninhos aqui pra pia. Um álcool. Um sabão líquido. Esse papel higiênico e fralda pro Bernardo. E aí aqui tem uma caixa de leite. E foi isso, gente.
Amores, eu quero mostrar pra vocês como que ficou a organização, tá? A geladeira ficou assim, ó. Os danones, né? Manteiga. Ali tinha um restinho de uma manteiga. Requeijão, água de coco do Bernardo. Aqui tem um arroz e um feijão que eu fiz, que tá bom, então eu deixei aqui. Tem um leite aqui embaixo. Tem algumas Smirnoffs, refrigerante. Isso aqui é pro dia das mães, tá? Aí aqui fica alguns legumes, os ovos eu coloquei aqui, resto de leite condensado, a água, enfim, ketchup, essas coisas. A minha fruteira tá assim. E o armário, gente, eu tenho que colocar esse negócio porque o Bernardo acha. Ó. O meu armário ficou assim. Deixa eu ligar o flash. Ó, o meu armário ficou assim. Aqui em cima tá meio bagunçadinho, mas ficou bolacha, chocolate, essas coisas. Miojo ali é chá. Os Nescau. Musculão do Bernardo. Esse aqui é salgadinho. Enfim. Feijão. Café, e aqui eu repus o arroz. Aqui eu também coloquei mais arroz. Ali ficou feijão e arroz, pão. Não ficou muito organizado não, mas enfim. Aqui são as coisas abertas: sal, açúcar, farinha, enfim. E ali no cantinho é sal e açúcar fechado, tá? Então ficou assim.